aqui dobra assim. Dobra assim. Bem certo. Tudo certo. Aí que marcou, né? Ai, gente. Tá caindo todo, ó. Marcou aqui, né? Marcou por fora. Pega aqui e faz um barco. Esse daqui, ó. Dá pra ver, né? Aqui, pega aqui. Faz assim. Bota. Mas do outro lado também. Faz isso aqui, né? Faz de novo. Aqui. Desculpa, deixa eu arrumar. Deu errado aqui. Fazer. Eu não lembro como se fez lá. Gente, eu não lembro. Sério, não lembro. Deixa eu ver esse daqui de olha aqui, ela de algum jeito. Tu traz essa pra cá. Certo até. Ficar assim, vamos só pra assim. Daí você pode assim. Oxe, deu tudo errado. Mas vamos começar que não tem. Então, gente, voltamos agora desse que eu fiz feito. E eu tentei fazer outras nesse daqui. Melhorou, mas esse vai desenhando mais 3 passos. Você faz para um caderno. É muito tinta azul. Azul ou quatro. Gente, uma pacotinha. Gente,
bem contornado. Contorno, gente, mas fica assim, ó. Fica assim. Esse foi com claro. Você pega um claro escuro. Um pouquinho preto. Gente, você contorna com claro e faz a água com escuro. Por causa da mesma... quase da mesma... Tem que estar bem contornado. Assim, não faça muito, tá? Aqui em cima você pega o preto, faça uma linha bem perto, passa assim, tá? Depois você pega a mesma coisa aqui, passa aqui. Ficou assim. É mais claro que escuro, né? É isso. Pega o preto. Novamente. Não, gente, não é o preto, é tchau. Então, vamos lá. Vocês vão ver como vai ficar. Então, gente, vamos ver. Eu fiz embaixo. Eu contornei baixo. Assim, com a cor azul clara. Lá pro fundinho eu fiz duas ondas com azul escuro. E aí, assim, ficou assim. Aqui eu fiz com verde, que é marcador de texto. Eu fiz essas coisinhas aqui com preta e eu fiz aqui com de branco, aqui tá laranja. E aqui, né? Aqui é uma ilhazinha que era feita aqui de coqueiro manual. Então, gente, esse foi o meu vídeo. Quem gostou desse desenho aqui, eu quero uma meta de 5 likes. Quem tá vendo este vídeo dessa minha nota de 5 likes. Nossa, como ela é gaga tudo. Não é isso. É porque eu não tenho só esse vídeo. Esse aqui não é o meu primeiro vídeo. Eu fiz vários vídeos, mais 9, 7 visualizações, sem like, sem seguidores.